Olá, meus irmãos, muito boa noite. Estamos iniciando mais um Movimento Igreja. Você é nosso convidado para juntos adorarmos ao Senhor, sermos ministrados pela Palavra de Deus, termos novamente a possibilidade de uma experiência rema com o Espírito Santo. Quero convidar você nesse momento a juntos orarmos.
Pai, em nome de Jesus, nós entregamos o direcionamento e a condução de tudo que vamos viver nessa noite ao Teu Espírito. Nos submetemos ao direcionamento dEle. Pedimos em nome de Jesus que, por misericórdia, sejamos conduzidos ao centro da Tua vontade nessa noite, para que a nossa vida seja impactada pela Tua presença e saiamos daqui transformados e habilitados a vivermos mais uma etapa das nossas vidas junto ao Senhor. E na certeza de que o Senhor é por nós oramos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Boa noite, você que está em casa, no trabalho ou em qualquer outro lugar onde esse culto está chegando até você. Eu quero te convidar a adorar o Senhor Jesus nessa hora, é isso que nós vamos fazer. Adorar o Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. Você pode, nessa hora, gerar uma motivação no seu coração em render louvores ao autor da sua vida. Vamos adorá-lo. Amém. Lutamos com armas de fé e nada irá impedir. Enquanto adoramos em meio às tribulações, o nosso Deus é vencedor. Nós o e nada irá impedir, eu te adorarei. E as muralhas vão estremecer, cadeias irão se romper enquanto adoramos. Vitorioso és, na tempestade Ele está.
Sua própria força, que se afasta da vontade do Senhor, que confia somente no poder humano, ele é como uma pequena árvore num deserto,
um deserto seco e salgado, onde ninguém pode sobreviver por muito tempo. E a palavra de Deus também diz que o homem, quando confia no Senhor, quando põe a sua segurança nele, é como uma árvore bem plantada, onde suas raízes se aprofundam e encontram a água da vida. E a partir daí, as circunstâncias não impedem dele dar fruto. Suas folhas estão sempre verdes. Seus frutos são independentes das circunstâncias. Eu profetizo sobre a sua vida que você será como uma árvore bem plantada às margens de um rio. E você dará fruto, você e toda a sua casa. Frutos que permanecem. Se você crê nessa palavra, cante essa parte do louvor conosco. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte, fonte de águas vivas. Tu és a fonte, agora para o nosso momento de entrega dos dízimos e das ofertas. Há um trecho da palavra do Senhor que está lá no livro de Provérbios, capítulo 3, dos versículos 9 a 10. A palavra do Senhor nos diz assim: honra o Senhor com teus bens e com as primícias de toda a tua renda. Assim, os teus celeiros se encherão com fartura e os teus lagares transbordarão de vinho. A palavra de Deus nos ensina que Deus se alegra quando nós entregamos a Ele as nossas primícias. A nossa alegria está em servir ao Senhor. Ele é o nosso Criador, Ele é o nosso sustentador, o nosso Salvador, é Ele quem nos mantém de pé, é Ele quem cuida das nossas questões. E a palavra do Senhor mostra que enquanto nos ocupamos em sermos fiéis e entregarmos a Deus as nossas primícias, tendo Ele em primeiro lugar, Ele se ocupa em fazer com que todas as nossas necessidades sejam supridas, quer sejam físicas, emocionais ou espirituais. Entregar as primícias ao Senhor é uma decisão pessoal. É definir a forma como vamos nos relacionar com Ele, tendo Ele em primeiro lugar. E é a partir dEle que somos abençoados, assim como a palavra nos ensina, e é a partir desse lugar que recebemos as bênçãos do Senhor, e jamais nos faltará coisa alguma necessária para sermos felizes e vivermos os nossos dias com dignidade na presença do Senhor. Oh,
noite, meus irmãos. Nessa noite nós vamos trabalhar juntos o texto de Marcos, capítulo 14, versículo 38. Vou ler primeiramente para nós na versão NVI. Diz assim a palavra do Senhor: Vigie e orem, para que não caiam em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. Esse é um texto muito conhecido por todos nós, um momento específico da caminhada de Jesus com aqueles homens com quem ele caminhava junto e discipulava. Eu gostaria de ler também para nós o mesmo texto na versão Nova Tradução na Linguagem de hoje. Achei interessante essa versão. Diz assim: Vigiem e orem para que não sejam tentados. É fácil querer resistir à tentação. O difícil mesmo é conseguir. Jesus fez esse alerta aos seus discípulos num momento muito específico da caminhada desses homens. Ele estava ali no ápice do início da sua Via Crucis. Jesus estava num momento de muita angústia, como percebemos. Ele se retirou para um momento específico de oração e ele levou consigo três dos seus discípulos, Pedro, Tiago e João. E ele pediu que aqueles homens o acompanhassem e junto com ele estivessem apostos em intercessão e oração. Jesus deixa aqueles homens ali no jardim do Getsêmani e se afasta um pouco para um tempo de intimidade com o Senhor. E ao retornar, ele encontra aqueles homens adormecidos. E ele faz um alerta, ele acorda aqueles homens e diz a eles, né, exatamente o que lemos na palavra: vigie e orem para que não caiam em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. Jesus volta a orar e ao retornar encontra aqueles homens novamente adormecidos. E a partir dali a história começa a se desenrolar. É a noite em que o nosso Senhor Jesus Cristo seria traído. E há um desenrolar de situações a partir desse momento. Mas eu quero me ater com você nessa noite, neste momento específico da fala de Jesus com aqueles homens. Naquele momento, os três discípulos não foram capazes de permanecer alertas, não foram capazes de seguir a orientação do seu mestre. Aqueles homens cederam, pegaram no sono, não conseguiram cumprir o desígnio de Jesus. O primeiro ponto da nossa ministração fala que o Espírito está pronto. Conforme lemos na tradução da Linguagem de hoje, é fácil querer resistir à tentação. Antes de dizer que a carne é fraca, Jesus Cristo disse para aqueles homens que o Espírito estava pronto. Ora, evidentemente que esse Espírito que Jesus Cristo está falando não é o Espírito Santo. Quando Jesus fala que o Espírito está pronto, Jesus está se referindo à parte invisível, intangível, que existe em todo ser humano, em todo homem, em toda mulher, em todos aqueles que foram criados à imagem e semelhança de Deus. Jesus estava falando do sopro de vida que todo homem e toda mulher recebe no nascimento. Ou seja, né, ele estava fazendo uma referência ao sopro de vida que Adão recebeu quando foi criado do barro por Deus. As traduções bíblicas nos levam a esse entendimento, porque quando lemos esse texto, né, esse versículo, inclusive na NVI, Espírito não está com letra maiúscula, e sim com letra minúscula, fazendo uma referência direta à parte intangível, imaterial do homem, e não ao Espírito Santo. Trazendo essa afirmativa de Jesus, o Espírito está pronto para a nossa realidade, Jesus estava dando uma orientação para aqueles homens, dizendo que sabia que os seus corações e as suas mentes estavam plenamente alinhados com o desejo de servir a Jesus, de caminharem com Jesus. E assim como eu e você, ao longo da nossa caminhada, tomamos inúmeras decisões na nossa mente de fazer exatamente o que é certo, porque todos nós somos orientados pela palavra do Senhor, pelas leis de Deus, pelo direcionamento do Espírito Santo, ou seja, sabemos exatamente o que é certo e o que é errado. E é natural, embora vivamos em um mundo totalmente
absorvido pela maldade, pelo pecado, um mundo corrompido, nós estamos sempre direcionados e inclinados a fazer o que é certo. Desejamos e sabemos, inclusive, com muita inteligência e intencionalidade, aquilo que devemos fazer. Porém, muitas vezes, nós somos incapazes de executar aquilo que desejamos. E é exatamente isso que aqueles homens estavam vivenciando com Jesus naquele momento fatídico. Senhor Jesus precisava da ajuda daqueles homens, os convidou para aquele lugar, para que eles estivessem junto com eles, orando e intercedendo por aquele momento que Jesus saberia, por aquele momento que Jesus sabia que iria iniciar um capítulo novo da sua história, do seu propósito com Deus. Aqueles homens sabiam que deviam orar e vigiar, mas aqueles homens não foram capazes de cumprir esse ponto da missão. Segundo ponto da nossa ministração, traz para nós a continuidade, a carne é fraca, ou seja, segundo a nova tradução da linguagem de hoje, difícil mesmo é conseguir. Jesus diz que a carne é fraca justamente para trazer uma contraposição à declaração de que o Espírito estava pronto. Então, nesse contexto em que Jesus declara que a carne é fraca, o significado da palavra carne não está ligado a esse desejo intrínseco da existência humana de errar contra Deus. Jesus estava falando naquele momento que a carne é fraca porque ele conhecia as limitações humanas, físicas e emocionais daqueles homens que ali estavam com ele. A palavra carne no versículo em questão que estamos trabalhando nesse momento indica a natureza humana. Fala diretamente, né, sobre o prisma da fragilidade das necessidades físicas e emocionais que estão inseridas na vida de todo homem e de toda mulher. Somos, de fato, seres frágeis e a nossa carne, ela é limitada. Não estamos falando do desejo de errar contra os direcionamentos de Deus. Estamos falando sobre a nossa capacidade de vencermos as barreiras e as limitações da nossa existência humana de forma emocional, de forma física. A Bíblia nos mostra que o nosso Senhor Jesus entendia perfeitamente esse conceito. E ao lermos Hebreus capítulo 4, versículo 15, nós lemos: pois não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, mas sim alguém que, como nós, passou por todo tipo de tentação, porém, sem pecar. Então, ao dizer que o Espírito está pronto, mas a carne é fraca, basicamente Jesus estava dizendo que o Espírito está sempre disposto a fazer o que é certo. Nós somos seres inteligentes e sabemos o que é certo e o que é errado. Note, Jesus estava falando com homens que caminhavam com ele. Jesus estava se dirigindo a homens que estavam acostumados a ouvirem as verdades de Deus. Homens e mulheres que estavam sendo, naquele momento específico, direcionados por Jesus para cumprir uma missão. Aqueles homens estavam ali de forma intencional, a fim de ajudar a Jesus, de cumprirem a missão deles naquele momento. Mas Jesus Cristo sabia da dificuldade, das debilidades, da limitação humana. E ele sabia exatamente que a nossa vontade, o desejo de acertar, muitas e muitas vezes não condiz com aquilo que de fato conseguimos entregar. Naquela noite, no Getsêmani, os discípulos e Jesus estavam enfrentando uma batalha. Batalha essa que estava acontecendo no âmbito do espírito humano. Ou seja, Jesus estava fazendo uma declaração: eu sei que vocês estão dispostos a acertar, mas estejam alertas e vigiantes, porque a carne é fraca. Eu conheço também as limitações de vocês. O espírito daqueles homens estava disposto a servir a Jesus, permanecendo alertas e vigiantes, permanecendo em oração. Mas as debilidades da fraqueza, da carne, estavam conduzindo aqueles homens
ao sentimento, né, ao estado de cansaço, ao sono. E é exatamente ali que toda a problemática desse momento se desenrola. Porque é exatamente nesse ponto que eu trago para a nossa existência humana. Todos nós que caminhamos com Jesus, caminhamos na presença do Espírito Santo, nos debruçamos sobre a palavra de Deus, oramos e buscamos uma vida de intimidade, sabemos exatamente o que é certo e o que é errado. Labutamos também com as deficiências da nossa carne, o desejo de errarmos contra o Senhor. Mas entendemos naturalmente que existem coisas da nossa existência que nos limitam muitas vezes a fazermos aquilo que a nossa mente de forma inteligente se predispõe a fazer para o Senhor e com o Senhor. Exatamente o que aqueles homens estavam vivendo naquele momento fatídico. Desejavam estar em oração e vigilantes para cobrir Jesus Cristo em intercessão, mas não conseguiram e adormeceram. Essa é uma batalha real nas nossas vidas. Muitas e muitas vezes o inimigo, conhecendo com afinco as nossas fragilidades humanas, tenta nos cansar, nos levando a esse lugar de letargia, de sono, de cansaço. Muitas vezes ele trabalha para que a nossa natureza humana assuma o controle, nos levando a esse lugar onde nos desabilitamos a fazer aquilo que decidimos fazer para o Senhor e com o Senhor. E é nesse lugar que tudo isso toma uma nova roupagem, porque ao fragilizar aqueles homens, impedindo que eles alcançassem o êxito de estar vigilantes em oração e alerta, ao adormecerem, aqueles homens perderam o foco. E a partir da perda do foco, Satanás começa a atuar. Nós sabemos que no desenrolar daquilo tudo, quando os homens chegam para prender Jesus Cristo, eles lançam mão, Pedro lança a mão da espada e tenta resolver a situação da forma como ele achava ser correta, e ele corta a orelha de um dos homens do Sinédrio que veio capturar Jesus. Ou seja, todas as vezes que nós perdemos o foco, todas as vezes que nós não estamos em vigilância, em oração, todas as vezes que nós permitimos que a nossa natureza humana nos fragilize, nós estamos suscetíveis aos investimentos consequentes do diabo para que nós estejamos naquele lugar de errar, de pecar, de desobedecermos aos direcionamentos do Senhor. É muito importante observarmos exatamente esse ensinamento. Precisamos entender que nós somos limitados. Não estamos falando sobre o desejo de errarmos contra o Senhor, mas sobre algumas incapacidades que muitas vezes se manifestam e nós damos lugar. E quando cedemos a essas fragilidades, nós nos estamos suscetíveis à ação da batalha espiritual. Nós nos colocamos no lugar de sermos afligidos pelos investimentos do inferno e, consequentemente, a errarmos. John MacArthur, em uma das suas frases, ele diz: a carne é fraca, isso é um alerta, e não uma desculpa para pecarmos. Todas as nossas fraquezas devem ser subjugadas à vontade de Deus. Aqueles homens, os discípulos, Pedro, Tiago e João, eles estavam cansados, fadigados, foram levados a esse lugar de perder o foco, de vigiar e orar, assim como Jesus havia pedido. E eles, na sequência, se envolveram em outros atos falhos, que os levaram a pecar ainda mais. E é exatamente isso. Muitas e muitas vezes nós ouvimos as pessoas falarem a seguinte frase: a carne é fraca. Como se isso fosse uma justificativa que tornasse mais plausível o pecado que estão praticando. Nessa noite, nós estamos sendo orientados pelo Espírito Santo a observarmos isso de forma inteligente e percebermos e nos posicionarmos diante dessa frase. De fato, a carne é fraca, ela tem limitações, mas nós precisamos submeter ao jugo do Senhor as nossas limitações, porque Ele é perfeito e Ele pode nos ajudar a vencermos as nossas limitações para que não estejamos mais subjugados às intenções do diabo
por meio das nossas limitações. Isso vai favorecer a minha caminhada e a sua caminhada de forma intencional na presença desse Deus. Terceiro ponto da nossa ministração é o início desse versículo que estamos trabalhando nessa noite. Vigie e orem. Esse foi o primeiro direcionamento de Jesus. A resposta para que todos aqueles eventos trágicos que aconteceram pela incapacidade daqueles homens de obedecerem o direcionamento, Jesus já havia dado a resposta antes de trazer o alerta. Meus irmãos, inevitavelmente, quem está de vigia não pode perder o foco. Observa atentamente e com cuidado tudo ao seu redor. Se aqueles homens procurassem Deus ajuda para vencer a limitação do cansaço e do sono, se aqueles homens soubessem os eventos que aconteceriam a partir dali, eles estariam com certeza ligados, eles estariam vigilantes, eles não teriam perdido foco. A oração atua como uma arma poderosíssima a fim de nos posicionar nesse lugar e nos defendermos não só das nossas limitações humanas, mas também das investidas do diabo em favor das nossas limitações ou a partir das nossas limitações. Quando oramos constantemente, quando buscamos intimidade com a palavra, nós estamos nos posicionando e recebendo de Deus todo o poderio bélico necessário para que vivamos a nossa existência com excelência. Mas se nós também não estamos nesse lugar de oração constante, de busca por intimidade com a palavra e relacionamento com o Senhor, naturalmente, nós estamos suscetíveis de forma orientada às nossas limitações humanas, o que vai favorecer todo o trabalho do inferno contra a sua vida e contra os planos de Deus na sua vida e através da sua vida. É importantíssimo conhecermos as nossas limitações de forma intencional. Sabermos exatamente onde somos frágeis, aonde somos fracos, pegarmos todas essas informações e submetermos elas a Deus. Porque é exatamente nesse lugar e pela ação do Espírito Santo que nós recebemos de Deus toda a orientação, toda a força, todo o direcionamento e toda a capacitação para que possamos vencer as nossas limitações naturais e acessarmos o mundo espiritual de forma intencional a fim de cumprirmos a missão que o Senhor tem separado para nós nesse tempo. Meus irmãos, nós sabemos que não vale a pena nos submetermos às tentações da vida. Sabemos exatamente que quando cedemos à nossa natureza humana, às nossas limitações, o processo que vem após são as tentações do inferno se intensificarem. E porque já estamos fragilizados, com raiva, emocionalmente abatidos, ou seja, quando, embora com o espírito preparado, com a nossa decisão de honrarmos a Deus, somos fragilizados nas nossas questões humanas, o palco está pronto para que as investidas do inferno sobre a nossa vida se intensifiquem. E é nesse momento que nós temos a tendência a cedermos. E quando cedemos, praticamos aquilo que decidimos totalmente ao contrário. Envergonhamos ao Senhor, damos lugar ao inimigo para atuar nas nossas vidas e com as nossas decisões e precisamos recomeçar todo esse processo do zero para nos posicionarmos e, de fato, vivermos coisas novas com o Senhor. É inteligente não cedermos e, ao invés de passarmos por esses vales, colocarmos as nossas fragilidades diante de Deus e pedir ajuda. Eu não trago para vocês só o problema nessa noite. Como disse, e a própria palavra nos diz, o Espírito está pronto. Nós sabemos exatamente o que fazer e estamos decididos a acertar. Mas a nossa carne é fraca e tende a nos fragilizar e nos levar para esse lugar onde somos muitas vezes roubados do lugar que temos em Deus construído para darmos lugar a coisas pequenas do diabo, a pecarmos, a errarmos, a nos envergonharmos, a envergonharmos o nome de Deus. Meus irmãos, eu trago para nós aqui, já finalizando a nossa ministração nessa noite, eu trago para nós alguns pontos, algumas dicas importantíssimas e práticas para a nossa caminhada. São elas. Em primeiro lugar, vigie a sua vida. Observe, meu irmão e minha irmã, se há portas ou brechas abertas na sua vida, física,
emocional ou espiritual. Apresente tudo isso ao Senhor e decida, em nome de Jesus, fechar essas portas e fechar essas brechas agora. Ore sem cessar. Uma vida constante de oração é a chave para resistir e recusar os desejos maus e as tentações que vão nos conduzir ao pecado. Corte os maus hábitos. Você sabe exatamente quais são as áreas da sua vida que estão mais vulneráveis ao pecado. Fuja do pecado de forma intencional. Decida não praticar mais aquilo que conduz você a esse lugar. Peça ajuda e sabedoria a Deus, meu irmão e minha irmã. Talvez a partir desse lugar você precise tomar algumas decisões drásticas de mudança na sua vida. Abandonar alguns hábitos, talvez terminar alguns relacionamentos. Pode ser que você entenda que precisa se afastar de algumas amizades de forma intencional que estão dificultando o seu posicionamento e levando você a lugares e a situações que você não deseja. Talvez você precise eliminar alguns hábitos, como, por exemplo, acessar pornografia, jogos de azar, fofocas. Enfim, existem uma série de coisas que você também tem praticado e de forma inteligente sabe que estão levando você para longe da presença de Deus. Há um convite do Espírito Santo nessa noite para que você se posicione e, de fato, elimine tudo isso. Fale com alguém maduro na fé. Nós somos uma igreja em célula. Você pode procurar o seu líder de célula, você pode procurar um dos pastores. Você tem liberdade para pedir ajuda e abrir o seu coração para alguém mais maduro na fé que poderá lhe dar conselhos preciosos a fim de potencializar, segundo a palavra de Deus, e ajudar você a trocar hábitos e decisões ruins que você vem praticando por coisas novas do Espírito Santo, por experiências novas, pautadas no direcionamento claro e objetivo da palavra de Deus, que vão favorecer todas essas questões. Siga a recomendação de Tiago 4, versículo 7, que nos diz: obedeça e submeta-se a Deus, resista ao diabo, e ele se afastará de você. Esse é um direcionamento bíblico e totalmente plausível para a nossa caminhada e que com certeza vai favorecer muito toda essa decisão de uma mudança de posicionamento de vida com Deus e com todas as coisas que são importantes para você. Quero te fazer um convite nesse momento a juntos orarmos ao Senhor. O desejo do meu coração é que essa palavra de fato encontre lugar na sua mente e que você decida de forma intencional viver algo novo a partir desse lugar com Deus, para que não só você se alegre, para que não só você consiga experimentar muito mais da presença de Deus através da sua vida e na sua vida, com as suas questões, mas com tudo aquilo que você de fato deseja fazer para Deus, para que você encontre êxito e força para tomar as decisões corretas e se alegrar no cumprimento da sua missão. Vamos orar juntos? Senhor, eu quero agradecer por essa palavra e de forma intencional nós pedimos ao Senhor perdão por cada uma das nossas limitações que tem nos impedido de alcançarmos e de acertarmos o alvo com o Senhor. São muitas, inúmeras decisões nossas que são pautadas na nossa incapacidade natural de acertarmos o alvo, Deus, que nos levam a lugares diferentes daqueles que a nossa decisão no Senhor tem habitado na nossa mente. Eu quero pedir perdão, junto com os meus irmãos, por todas as vezes que nós temos errado com o Senhor. Pai, afaste de nós toda decisão errada, afaste de nós, ó Deus, a dureza do nosso coração em pedirmos ajuda. Temos vivido, de fato, um tempo precioso e queremos experimentar mais do Senhor. Por isso, nessa noite, nós estamos aqui, Espírito Santo, pedindo que o Senhor nos oriente. O Senhor nos dê sabedoria a vencermos, de forma intencional, com o Senhor, as nossas limitações naturais, para que não sejamos afligidos pelos investimentos do inferno e sejamos levados àquele lugar onde temos pecado,
pecado contra os direcionamentos do Senhor. Nos ajude a vencer as nossas limitações, nos ajude a nos afastarmos do pecado, nos leve a esse lugar de tomarmos uma decisão inteligente com o Senhor para que vivamos coisas novas na nossa caminhada. E em tudo aquilo que fizermos, possamos de fato honrar o Teu nome. Nós queremos não só ter a consciência do que é certo, nós queremos de fato executar nas nossas vidas o que é agradável ao Senhor. Nós queremos servir ao Senhor. Para isso tudo, nós precisamos da Tua ajuda, Espírito Santo, para que de fato sejamos convencidos do erro, para que de fato possamos acreditar que temos o controle de todas essas coisas que são inerentes às nossas decisões, para que o Teu poder se manifeste onde nós não podemos agir e para que isso tudo alinhado com o nosso desejo de acertar nos conduza ao centro da Tua vontade. Nós desejamos nos afastar de tudo que é mal. Nós desejamos não ceder mais as nossas limitações naturais. Por favor, Senhor, ajude-nos a não pecarmos. Assim oramos nessa noite e agradecemos por todo o investimento de Jesus e do Teu Espírito Santo nas nossas vidas. Amém. Meu irmão, Deus abençoe a sua vida. Adoramos o Teu nome, nos rendemos.
consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. A sua vida se você não soubesse ler. Você sabia que no estado do Rio de Janeiro nós temos cerca de 4,2% da população analfabetas? Você sabia que somente na cidade de Campos nós temos cerca de quase 7 mil pessoas declaradas não saber ler? Nós podemos mudar essa realidade como Igreja de Jesus. Nós estamos lançando o projeto Mais Que Letras. É a alfabetização por meio da palavra de Deus, através da Bíblia, um material pronto, com treinamento, tudo pronto. E nós queremos recrutar você, que é um alfabetizador, que é um professor, que sonha com pessoas sendo libertas por meio da palavra de Deus, alcançando lugares diferentes, tendo a sua realidade transformada pelo poder da palavra, que faz parte aqui da nossa comunidade, que você se junte a nós nesse projeto. Sabe? Lá no site você pode encontrar o link, preencher o formulário e encorajar outros que você sabe que está aqui engajado na nossa comunidade a fazer a diferença na cidade de Campos. Jesus para Campos, Jesus para o Rio, Jesus para o Brasil, Jesus para o mundo. E o Senhor deseja contar com as nossas habilidades. Venha fazer parte Mais Que Letras. E aí, pessoal, tudo bem? Nós aqui do JC estamos promovendo mais uma vez o evento Um Lugar à Mesa, para você que é pai, para você que é mãe de alguma criança com necessidade específica. Nós desejamos alcançar todas as crianças, pregar o evangelho a toda criatura, e Deus tem atraído muitas crianças com necessidades específicas aqui para a nossa comunidade, e nós queremos conhecer não apenas elas, mas você que é pai e você que é mãe. Então, no dia 10 de novembro, às 8 horas, nós temos um encontro aqui no prédio histórico, você pode vir. Mas é importante que você faça a sua inscrição. A inscrição é gratuita, mas é muito importante nós termos esses dados sobre você para podermos organizar melhor esse evento. Eu espero você nesse dia com muita alegria e com muita expectativa. Que Deus abençoe. As crianças estão no coração de Deus e Ele tem se movido no meio delas, através dos seus pais, líderes de células, servos, intercessores e voluntários que entenderam e decidiram cumprir a visão de transformá-las em verdadeiros discípulos de Jesus. Elas são preciosas para nós porque sabemos que é a vontade de Deus que todas elas sejam alcançadas por Jesus, mas também porque constatamos que uma igreja é abençoada e cresce quando as crianças são levadas a sério. E por fim, investir em crianças é uma expressão de amor. Elas possuem necessidades espirituais como qualquer outra pessoa, e apesar das suas limitações e peculiaridades, elas também precisam de Jesus. Aqui, nós entendemos que o investimento espiritual feito na vida de uma criança precisa ser um trabalho em conjunto, feito com família e igreja. Durante a semana, nossas crianças recebem vida de Deus nas reuniões de células e aos domingos, com as nossas celebrações do Ministério Infantil. Somos gratos a Deus, porque sabemos que criança é membro do corpo de Cristo. Somos gratos porque muitas delas têm sido salvas por Jesus e alcançado suas famílias. Somos gratos porque, além de influenciá-las, somos influenciados por elas com alegria e liberdade no Espírito. Vamos avançar, porque existem muitas crianças ainda para serem alcançadas por Jesus. We'll be right back.
mundo pode ser um lugar confuso. E em meio a tantas distrações, apenas uma voz você precisa ouvir. Vamos, se concentre. Você foi planejado para ser conectado. Não há um mundo tão conectado que se desconecta a cada dia mais do verdadeiro sentido. Você foi planejado para ter um lindo coração, não ansioso, nem agitado ou angustiado, mas apaixonado. Apaixonado não por uma causa, nem por uma ideologia, mas por uma pessoa. Tudo inicia nele e termina nele. À medida que você se aproxima, se reconecta com aquele que nunca parou de falar. E você, deseja ouvi-lo? Meus irmãos, amanhã, sexta-feira, dia 17 de novembro, às 20 horas, teremos a nossa vigília de oração. Teremos conosco, na ocasião, o cantor Samuel Messias, e eu tenho certeza que será uma bênção. Convide aí as pessoas que você deseja que compartilhem desse momento conosco e vamos estar juntos em peso na presença do nosso Deus. Também no próximo domingo nós temos as nossas celebrações, às 10 da manhã, e às 19h30, você é nosso convidado. Deus nos abençoe.